Hoje, vamos fazer uma oração poderosa baseada no Salmo 39. Este salmo é poderoso para afastar inimigos, quebrar maldições, abrir portas fechadas, atrair prosperidade e afastar toda a obra do mal que tenta te derrubar. Por isso, se você está enfrentando desafios ou situações que parecem sem saída, então esta oração é para você. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Senhor, neste momento me coloco diante de Ti para implorar pela Tua proteção, pois reconheço que Tu és o único capaz de romper todas as amarras e correntes que me prendem. Eu sei que há forças que tentam me limitar, há impedimentos que se levantam para bloquear meus passos, há barreiras invisíveis que trabalham em silêncio para atrasar a minha vitória. Sei que existem amarras antigas, palavras ditas contra mim, pensamentos negativos, invejas acumuladas, cargas espirituais que tentam me alcançar, e reconheço que nenhum esforço humano é capaz de desfazer o que foi amarrado no invisível. Por isso, venho diante de Ti, Deus forte e soberano, buscando libertação verdadeira, libertação profunda, libertação completa. Somente o Teu poder pode quebrar cadeias que não são vistas. Somente a Tua mão pode arrancar raízes que já se misturaram à alma. Somente o Teu Espírito pode desfazer os nós que foram dados contra mim no silêncio de corações mal intencionados. Eu venho a Ti porque confio na Tua força que não falha. Confio no Teu amor que não me abandona. Confio na Tua justiça que não se cala diante do clamor de quem pede socorro. Que todo o caminho que está fechado se abra. Que toda porta que foi trancada por inveja seja destravada. Que todo avanço que foi impedido seja liberado. Que todo peso caia agora. Estende a Tua mão poderosa sobre mim, Senhor, e desfaz tudo aquilo que tenta me paralisar. Que nada que venha das trevas prevaleça. Que nada que tenha sido enviado contra mim prospere. Que tudo aquilo que não veio de Ti seja removido, desfeito, lançado por terra e apagado da minha história, para que eu caminhe livre, protegido, fortalecido e guiado pela Tua luz e pela Tua vontade. Guarda os meus caminhos, Senhor. Livra-me de agir pela emoção, pelo impulso, pela raiva ou pelo medo. Que minha língua não seja instrumento de destruição, mas de paz. Que eu não responda o mal com mal, nem pague afronta com afronta, nem permita que a inveja e a presença do ímpio abalem aquilo que Tu já construíste dentro de mim. Se alguém se levantar para me ver cair, que eu permaneça firme em Ti. Se alguém desejar me provocar para me desequilibrar, que eu seja revestido de calma, silêncio e sabedoria. Que eu fale apenas o que edifica. Que eu caminhe apenas pelo que vem de Ti. Que cada palavra que sai da minha boca seja guiada pelo Teu Espírito, para que a minha vitória venha não da minha força, mas do Teu agir. Mas, Senhor, eu confesso, há momentos em que o silêncio pesa. Há dias em que o coração parece apertado, em que as lágrimas se formam sem permissão, em que a sensação de abandono tenta se aproximar. Há momentos em que o medo quer se alojar, em que a dor tenta sufocar a fé, em que a alma se sente frágil diante de tantas batalhas. E é nesses momentos que eu me levanto em oração, mesmo com a voz embargada, mesmo com o peito pesado, porque eu sei que Tu ouves, eu sei que Tu vês, eu sei que Tu respondes. Nada passa despercebido aos Teus olhos. Nenhuma lágrima cai sem que Tu saibas o motivo. Nenhuma luta é invisível para Ti. Por isso, hoje eu clamo. Ouve o meu clamor, Senhor. Que a minha oração rompa todo o peso espiritual lançado sobre mim. Que ela atravesse o que tenta me bloquear. Que
Que ela alcance os céus e que a tua mão se mova sobre a terra em meu favor. Vem sobre mim com tua presença, porque eu sei que, quando tu chegas, o mal recua. Quando tu te manifestas, o inferno se cala. Quando tua luz brilha, nenhuma sombra permanece. Eu não estou só. Eu não estou desamparado. Eu não estou desprotegido. O Senhor está comigo. Aquece meu coração, Pai. Reacende a chama da fé dentro de mim. Mesmo que o fogo das lutas pareça grande, eu sei que o teu fogo é maior. Mesmo que o inimigo tente intimidar, eu sei que tua autoridade é inabalável. Mesmo que as palavras negativas tentem me ferir, eu sei que tua voz é a verdade eterna. Eu não me curvo diante do medo. Eu não me entrego ao desespero. Eu não aceito as setas da inveja, do ataque espiritual, das maldições declaradas, conscientes ou inconscientes. Tudo que foi lançado contra mim, tudo que foi desejado para minha queda, tudo que foi planejado para me paralisar, seja quebrado agora pelo poder do teu nome. Senhor, fortalece meus passos, guia meus pensamentos, guarda meu coração. Coloca um escudo de proteção ao redor da minha casa, da minha família, dos meus caminhos e dos meus projetos. Que nenhum olhar de inveja encontre acesso. Que nenhuma língua maldizente prospere. Que nenhuma obra de magia, feitiço, encantamento, praga, palavra contrária ou maldição hereditária tenha efeito sobre mim. Eu declaro que toda seta lançada volta ao remetente. Toda armadilha é destruída antes que eu chegue perto. Todo laço se desfaz antes que eu seja tocado. Toda intenção maligna se torna pó diante da tua autoridade. Porque tu és o meu refúgio. Tu és o meu escudo. Tu és a minha fortaleza. Nada pode se levantar acima da tua mão. Nenhum inimigo, por mais astuto ou poderoso, pode prevalecer contra aquele que é guardado pelo Deus Altíssimo. Eu descanso em ti. Eu confio em ti. Eu permaneço firmado em ti. E enquanto o mundo tenta me derrubar, o Senhor me sustenta de pé. E assim declaro: eu sou protegido. Eu sou guardado. Eu sou coberto pela mão do Deus vivo. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Mostra-me, Senhor, o fim da minha vida e o número dos meus dias, para que eu compreenda quão frágil eu sou diante de ti. Eu reconheço que minha vida passa depressa, como um sopro que surge e se desfaz no ar. Não quero desperdiçar o tempo precioso que me concedeste. Não quero viver de forma vazia, sem propósito, nem permitir que as distrações do inimigo roubem o que é meu por direito. Ensina-me a viver com sabedoria. Ensina-me a discernir o que vem de ti e o que tenta apenas me desviar do caminho. Que cada passo meu seja firme, intencional e guiado pela tua luz. Não permitas que eu me perca em vaidades, ilusões ou desejos passageiros. Que eu viva, Senhor, de forma alinhada com o propósito que tu me entregaste antes mesmo de eu nascer. Tu formaste meus dias com a palma das tuas mãos e meu tempo está totalmente entregue ao teu controle. Não há acaso na minha história. Não existe segundo desperdiçado quando estou aos teus pés. Por isso, eu te peço, remove agora toda barreira que tenta impedir o avanço da minha jornada. Que nenhuma amarra, seja espiritual, emocional ou herdada, permaneça sobre mim. Que tudo aquilo que foi colocado para me estagnar seja arrancado pela raiz e destruído pela tua autoridade. Eu não nasci para viver preso ao que já passou. Eu não nasci para ser escravo de dores antigas. Eu não nasci para ser refém de lembranças que ferem. Eu nasci para cumprir um propósito eterno, e eu reivindico agora esse propósito com toda a força da minha fé. Nada que eu possa conquistar nesta terra se compara à tua glória. Nada do que o mundo oferece se iguala ao valor da tua presença. Assim, eu decido colocar meus olhos no alto, decido buscar o que é eterno,
decido mergulhar naquilo que não se corrompe. As promessas do mundo passam, mas as tuas são eternas. A riqueza desta terra se desfaz, mas o teu amor permanece. Por isso, eu renuncio toda vaidade, toda comparação, todo desejo de reconhecimento humano que tenta desviar meu coração. Eu escolho te buscar. Eu escolho te servir. Eu escolho te honrar. Eu escolho andar pelo caminho da humildade, porque sei que é onde o teu favor se manifesta. Agora, Senhor, enquanto espero, eu declaro: minha esperança está em ti. Não está nas circunstâncias, não está nas pessoas, não está em portas que o mundo pode abrir, mas no teu poder. Se o caminho parece fechado, tu podes abrir. Se a situação parece impossível, tu podes mudar. Se algo parece morto, tu podes ressuscitar. Eu sei quem tu és. Tu és o Deus que transforma o improvável em testemunho, o impossível em realidade. Eu confio em ti. Eu descanso em ti. Eu não temo o amanhã, porque o amanhã já está nas tuas mãos. Livra-me de ser motivo de zombaria dos tolos, daqueles que se levantam para ver minha queda, daqueles que procuram brechas para me acusar, daqueles que observam cada passo esperando falha. Que a tua mão me sustente diante dos que desejam minha derrota. Que onde tentaram me envergonhar, eu seja honrado. Que, onde tentaram me derrubar, eu seja elevado. Que, onde tentaram me calar, minha voz seja fortalecida. E que tudo isso seja para a tua glória, porque não é sobre mim, é sobre o teu nome sendo exaltado. Peço que nenhum pecado antigo tenha poder sobre a minha vida. Que nenhuma acusação do passado tenha voz no meu presente. Que nenhuma lembrança de derrota se levante contra o futuro que tu preparaste para mim. Eu declaro que sou lavado pelo teu sangue precioso, que sou renovado pela tua graça e que nenhuma condenação pode me atingir. Eu não sou mais escravo do que eu fui. Eu não sou mais prisioneiro das minhas antigas dores. Eu fui liberto, restaurado e reerguido pela tua mão. E dessa verdade eu não abro mão. Senhor, dá-me silêncio quando é hora de calar e dá-me voz quando é hora de me posicionar. Que eu não me mova pelo que sinto, mas pelo que tu queres. Que eu não seja guiado pelas circunstâncias, mas pela fé. Que eu não seja dominado pelo medo, mas pela certeza da tua presença. Mesmo quando eu não entendo, eu confio. Mesmo quando eu não vejo, eu creio. Mesmo quando o caminho parece estreito, eu sigo, porque sei que tu não me abandonas. Pai, muitas vezes eu me sinto cercado pelo medo, pela dúvida, pela insegurança que tenta corroer a minha alma. Por isso, eu clamo: quebra toda corrente invisível que tenta me aprisionar. Que toda praga lançada, toda palavra maldita, todo desejo maligno, consciente ou inconsciente, seja destruído agora pelo poder do teu nome. Que nenhuma obra de feitiçaria, bruxaria, magia, simpatia, invocação espiritual, pacto ou encantamento tenha acesso à minha vida. Se algum espírito de destruição foi enviado contra mim, que seja paralisado agora. Se algum espírito de enfermidade tentou se instalar, que seja expulso agora. Se algum espírito de morte rondou meus caminhos, que seja derrotado e desfeito agora pela tua luz. Que o teu fogo consuma tudo que não vem de ti. Que tua luz ilumine tudo que estava oculto. Que tua presença revele onde há brechas para que eu as feche. Eu aceito a tua correção, porque sei que ela não destrói, ela restaura. Sei que tu disciplinas aqueles que amas, e por isso recebo tua direção com humildade. Mas ao mesmo tempo eu clamo: liberta-me do que me prende, liberta-me do que me enfraquece, liberta-me do que tenta me afastar de ti. Senhor, eu sei que em ti estou seguro. Sei que quando a minha alma se abala, tu és a minha firmeza. Quando o mundo me pressiona, tu és o meu descanso.
Quando o medo tenta me dominar, tu és meu escudo e minha defesa. Em tua presença, nenhuma seta do inimigo encontra espaço, nenhum ataque prospera, nenhuma força contrária se sustenta. Mesmo que eu caminhe por tempos difíceis, mesmo que as circunstâncias tentem me desanimar, eu sei que tu és maior do que tudo que se levanta contra mim. Por isso, eu me coloco diante de ti implorando por libertação completa. Que tudo aquilo que tenta impedir o cumprimento da tua vontade na minha vida seja removido pelo poder do teu nome. Mostra-me que os meus dias são poucos diante da eternidade, para que eu viva com sabedoria e não me prenda ao que é passageiro. Ensina-me a não desperdiçar tempo com aquilo que não edifica, com palavras sem vida, com pensamentos que drenam minha fé, com pessoas que tentam me afastar da tua presença. Que eu viva todos os meus dias como alguém que pertence a ti e que sabe que não há nada mais precioso do que estar alinhado ao teu propósito. Que eu entenda que cada segundo é valioso e que o tempo não volta, e por isso eu escolho viver com o olhar fixo no que é eterno e não no que se desfaz. Nada do que conquisto aqui permanece se não for firmado em ti. O mundo corre atrás de glórias vazias, de conquistas que se perdem no vento, de riquezas que se acumulam e apodrecem. Mas eu decido viver para aquilo que o tempo não destrói. Eu decido buscar o que vem do alto. Eu decido priorizar a tua presença. Eu escolho guardar meu coração de toda vaidade, de toda comparação, de toda inquietação que tenta roubar minha paz. Que a minha alma encontre repouso em ti e somente em ti. Agora, Senhor, eu declaro com autoridade espiritual: a minha esperança está em ti. Não está no homem, não está na força do meu braço, não está em oportunidades que o mundo pode oferecer. Tu és o meu provedor, meu guia, meu conselheiro. Tu és aquele que abre portas que ninguém pode fechar. Tu és aquele que muda histórias que pareciam decididas. Tu és aquele que transforma derrotas aparentes em testemunhos de vitória. Por isso, eu descanso em ti. Não importa o que eu vejo, eu confio no que tu estás fazendo. Livra-me das armadilhas do inimigo. Livra-me das palavras de zombaria, de insinuações, críticas, julgamentos e ataques que têm a intenção de ferir minha alma e enfraquecer minha fé. Que todos os que esperam a minha queda sejam confundidos. Que tudo o que me desejam de mal receba em retorno a própria colheita daquilo que plantaram. Não porque eu desejo vingança, mas porque sei que tu és Deus justo e cada obra volta ao seu semeador. Que eu permaneça em paz enquanto tu trabalhas. Peço que nenhuma falha antiga tenha poder para me aprisionar. Que nenhum erro passado seja arma na mão do inimigo para me destruir. Eu sou marcado pelo teu sangue, e onde o teu sangue está, a acusação perde força. Eu declaro que não carrego peso de culpa, de vergonha, de condenação, de lembranças que tentam me reduzir. Eu não sou o que fiz. Eu sou o que tu fizeste em mim. Eu não sou o que vivi. Eu sou o que tu estás restaurando hoje. E essa identidade ninguém pode roubar. Senhor, dá-me sabedoria para discernir o momento de falar e o momento de silenciar. Há batalhas que se vencem na postura, não na resposta. Há guerras que são ganhas no espírito, não na palavra. Que eu seja guiado pelo teu espírito e não pelo meu impulso. Que nenhuma provocação me tire do centro da tua vontade. Que nenhuma afronta me faça perder a serenidade que tu colocaste dentro de mim. Que eu aprenda a lutar sem ódio, a resistir sem medo e a vencer sem ferir. Pai, eu reconheço que existem correntes que não se veem, prisões que não são feitas de ferro, correntes que não estão nos braços, mas na alma. Por isso, agora, eu clamo. Quebra toda a amarra que foi lançada contra mim. Que toda inveja direcionada ao meu nome
seja anulada. Que toda maldição declarada ou sussurrada seja dissipada. Que toda obra do oculto seja desfeita. Que todo laço espiritual seja rompido. Que toda energia negativa lançada contra minha vida, minha casa, meu trabalho, meus sonhos e minha caminhada seja expulsa e dispersa pela tua luz. Se alguma palavra de destruição foi levantada para me limitar, que ela caia por terra. Se alguma corrente hereditária tenta se manter, que seja quebrada agora. Se alguma enfermidade espiritual tentou tocar meu corpo, que seja desfeita pela tua cura. Se alguma força de desânimo tentou se instalar na minha mente, que seja expulsa pelo teu sopro de vida. Eu declaro que tudo o que veio para me parar está sendo derrotado agora, em nome de Jesus. Que tua luz ilumine cada canto da minha alma, revelando o que precisa ser tratado, curado, restaurado ou removido. Eu aceito a tua correção porque ela me fortalece. Eu recebo a tua disciplina porque ela me alinha. Eu me submeto à tua vontade porque ela me prepara para algo maior. Mas eu rejeito tudo o que vem do inimigo. Eu rejeito tudo o que tenta se disfarçar de verdade, mas é engano. Eu rejeito toda voz que não é tua. Eu sei que sou frágil, mas sei que tu és forte. Eu sei que posso cair, mas sei que tu me levantas. Eu sei que posso chorar, mas sei que tu enxugas minhas lágrimas. Eu sei que posso ser atacado, mas sei que tu me proteges. Por isso, eu descanso em ti. Eu confio em ti. Eu me escondo em ti. E assim declaro: eu não sou mais preso ao passado, ao medo, à dor ou à palavra contrária. O que me amarrava já não me acessa mais. O que me feriu já não me domina mais. Eu sou livre porque tu me libertaste. Ó Deus, tu repreendes e disciplinas o homem por causa do pecado. E eu reconheço que muitas vezes as minhas prioridades se afastaram das tuas. Eu admito que nem sempre ouvi teu chamado com prontidão e que nem sempre valorizei a tua voz como deveria. Sei que o ser humano é frágil como o pó e passageiro como o vento, e por isso eu aceito a tua correção. Não quero continuar preso a hábitos, pensamentos e atitudes que entristecem o teu coração. Purifica-me, Senhor, e arranca de dentro de mim tudo o que não te pertence. Que o teu zelo me restaure e me alinhe novamente ao teu propósito. Mas, ao mesmo tempo em que aceito a correção, eu te peço: liberta-me de tudo aquilo que me prende, de tudo aquilo que me impede de viver plenamente o que tu tens para mim. Que nada, Senhor, absolutamente nada que venha das trevas, permaneça na minha vida. Eu sei que sou frágil e que a vida é breve. Sei que tudo o que tenho e tudo o que sou depende completamente de ti. Minha força é limitada. Meus recursos são insuficientes. Meus pensamentos são pequenos diante do teu infinito. Por isso, não quero depender de mim mesmo. Eu quero depender de ti. Ouve a minha oração, Senhor. Inclina teus ouvidos ao meu clamor. Não te afastes das minhas lágrimas. Eu sei que cada uma delas é vista, registrada e compreendida por ti. Sei que tu conheces o peso que muitas vezes eu carrego em silêncio, a batalha interna que poucos enxergam, a luta que se trava dentro da alma quando ninguém está presente. Eu te entrego tudo, Senhor. Cada dor, cada medo, cada insegurança, cada aflição emocional que tentou me sufocar. Toma tudo em tuas mãos. Sou peregrino nesta terra. Sou viajante. Estou apenas de passagem, caminhando para a eternidade que preparaste para mim. Não quero me apegar ao que é terreno a ponto de esquecer o céu. Não quero colocar minha confiança em coisas que se desfazem com o tempo. Eu quero viver como alguém que sabe que pertence a ti, como alguém que tem morada eterna garantida na tua presença. Por isso, não me abandone, Senhor. Não permitas que eu caminhe sozinho. Vem em meu auxílio, porque tu és o Deus que ouve,
que responde e que se importa. Eu confio que a tua resposta traz libertação, paz, equilíbrio e restauração profunda. Poupa-me, Senhor, de todo o mal que tenta se aproximar. Não permitas que eu caia em armadilhas construídas para me derrubar. Não permitas que pensamentos destrutivos criem morada na minha mente. Não permitas que a tristeza se torne morada permanente no meu peito. Que o inimigo não encontre portas abertas, brechas, acessos ou caminhos para me atingir. Que meus passos sejam guardados pela tua mão. Que minha mente seja protegida pela tua palavra. Que minha alma permaneça firme no teu amor. Que eu volte a ter alegria, Senhor. Alegria verdadeira, não a alegria pequena e passageira deste mundo, mas a alegria que vem de saber que tu estás comigo. A alegria de confiar em teus planos. A alegria de descansar na tua fidelidade. Que o sorriso que um dia se perdeu volte. Que o brilho dos olhos que foi apagado pelas lutas seja restaurado. Que a esperança floresça novamente em mim, porque eu sei que tu és Deus de recomeços. Antes que esta vida se encerre, eu quero experimentar a plenitude do teu amor. Eu quero ser testemunha viva da tua presença. Quero poder dizer que vivi não pela força das minhas mãos, mas pela força do teu braço. Que em cada momento difícil eu não fui derrotado, mas sustentado. Que em cada lágrima derramada eu não fui quebrado, mas moldado. Que em cada luta travada eu não fui destruído, mas aperfeiçoado. Porque tu estás comigo, e onde tu estás, a derrota não tem permissão para permanecer. Em nome de Jesus, eu clamo por libertação completa. Que todas as correntes que ainda restam sejam quebradas. Que todos os grilhões que ainda tentam me segurar sejam despedaçados. Que toda opressão, visível ou invisível, consciente ou inconsciente, seja removida agora. Eu declaro que nenhum laço do inimigo tem autoridade sobre mim. Eu declaro que nenhuma palavra maldita permanece. Eu declaro que nenhuma energia negativa encontra repouso em minha vida. Eu declaro que nenhum espírito de confusão, de perturbação, de ruína, de medo ou de desânimo encontrará lugar na minha mente ou no meu coração. Eu não estou mais preso ao passado. Eu não estou mais acorrentado às dores antigas. Eu não estou mais condicionado pelos traumas que vivi. Eu não sou o que me fizeram. Eu não sou o que disseram sobre mim. Eu não sou o resultado das expectativas dos outros. Eu sou o que tu dizes que eu sou. E tu dizes que eu sou teu. Tu dizes que eu sou amado. Tu dizes que eu sou livre. Tu dizes que eu sou restaurado. Tu dizes que eu sou guardado. Por isso, eu deixo para trás tudo o que me impedia de avançar. Eu despeço o que já não me serve. Eu libero o que já cumpriu seu tempo. Eu fecho as portas que precisam ser fechadas e caminho para o novo que tu preparaste. Selo, pelo teu nome, a minha jornada. E declaro, com plena autoridade, meus caminhos estão sendo abertos agora. O que estava travado começa a fluir. O que estava pesado começa a se aliviar. O que estava escuro começa a ser iluminado. Eu declaro que o Senhor é o meu abrigo seguro e que não há ameaça que possa me tocar quando estou guardado pelo teu amor. Sei que existem batalhas invisíveis que tentam me atingir. Sei que existem inimigos que observam à distância, esperando minha queda. Sei que há línguas que se levantam, que há olhos invejosos que desejam o que é meu, que há corações que se alegram ao imaginar minha derrota. Mas eu não temo, porque tu és meu Deus. E quando o Senhor está comigo, nenhum mal tem força, nenhum ataque tem efeito, nenhuma ameaça tem poder. Quebra, Senhor, todas as correntes que me prendem ao passado, todo vínculo espiritual que tenta repetir padrões de dor, fracasso, humilhação ou estagnação na minha vida. Não permitas que eu reviva lutas antigas como se fossem novas.
Que aquilo que já foi curado permaneça curado. Que aquilo que já foi encerrado permaneça encerrado. Que nada que tenha sido quebrado se reconstrua. Que nada que tenha sido expulso retorne. Que nada que já foi derrotado se levante novamente. Eu declaro que não estou preso ao ciclo da dor, ao ciclo da queda, ao ciclo do atraso, ao ciclo da espera sem resposta. Eu avanço, porque o Senhor já me deu liberdade. E agora eu me levanto em oração contra toda inveja lançada contra mim. Toda inveja que se esconde por trás de sorrisos falsos, toda inveja que se disfarça de preocupação, toda inveja que se manifesta em silêncio, toda inveja que observa meu progresso, desejando minha queda. Eu quebro, em nome de Jesus, todo olhar invejoso que tentou me paralisar. Eu desfazo todo o desejo de derrota lançado contra minha vida. Eu anulo toda comparação que tenta abalar meu valor. Eu declaro que minha identidade não está no que vem, mas no que o Senhor colocou em mim. E ninguém, absolutamente ninguém, pode roubar aquilo que tu me entregaste. Se alguma palavra maldita foi declarada contra mim, consciente ou inconscientemente, que agora seja anulada. Se alguém amaldiçoou meu nome, meu lar, minha família, minha saúde, meu trabalho, minha alegria ou meus projetos, que essa maldição seja quebrada pelo poder do sangue de Cristo. Nenhuma maldição encontra morada onde o sangue do Cordeiro está. Nenhuma obra das trevas prospera onde a luz do Senhor habita. Eu declaro que toda palavra contrária perde força agora. Toda sentença de derrota cai por terra. Todo julgamento maldoso se desfaz. E se alguma obra de feitiçaria, bruxaria, simpatia ou encantamento foi direcionada contra mim, que seja queimada agora pelo fogo do Deus vivo. Se alguém foi à escuridão desejando minha perda, que essa escuridão seja interrompida pela tua luz. Se alguém colocou o meu nome em altares ocultos, que esse altar seja destruído. Se alguém acendeu velas contra mim, que elas se apaguem. Se alguém pronunciou meu nome em rituais de destruição, que toda força usada seja cancelada e revertida pela tua justiça. Nada que vem das trevas pode alcançar um filho da luz. Eu clamo agora contra toda energia negativa que tentaram me enviar, contra todo espírito de confusão que tenta embaralhar meus pensamentos, contra todo espírito de desânimo que tenta roubar minha força, contra todo espírito de medo que tenta me calar, contra todo espírito de miséria que tenta limitar minha vida, contra todo espírito de enfermidade que tenta enfraquecer meu corpo, contra todo espírito de morte que tenta apagar meu destino. Eu ordeno que sejam expulsos agora, em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus Altíssimo. Que tua luz brilhe sobre mim como um manto de proteção. Que meus passos sejam guardados por anjos ministradores enviados por ti. Que minha mente esteja blindada pela tua verdade. Que meu coração seja firme como rocha, plantado no teu amor. Que meus caminhos sejam iluminados, mesmo onde antes havia escuridão. Que tudo aquilo que estava encoberto venha à luz. Que todo laço seja revelado antes que eu seja tocado. Que toda intenção oculta seja exposta e desfeita. Senhor, coloca sobre mim o selo da tua proteção. Que ninguém consiga tocar aquilo que é meu. Que ninguém consiga roubar o que tu me confiaste. Que ninguém consiga impedir o que tu já determinaste. Que, se alguém tentar, seja bloqueado antes de agir. Que, se alguém desejar, perca força no pensamento. Que, se alguém planejar, seu plano se torne confusão. Que, se alguém se levantar contra mim, veja o teu mover e reconheça que não se toca alguém que é guardado pelo Deus vivo. Eu declaro que minha casa é blindada. Minha família é blindada. Minha saúde é blindada. Meu trabalho é blindado. Minha mente é blindada. Meu espírito é blindado. Meu caminho é blindado.
e que tudo o que foi feito contra mim se desfaça agora. Eu sigo firme, protegido e guardado, porque o Senhor é comigo. Declaro com plena certeza espiritual: eu não estou sozinho. Tu és a minha proteção constante. Tu és a minha torre forte. Tu és aquele que me cobre com tua sombra e que me esconde debaixo das tuas asas. Não importa o que eu enfrente, não importa quem se levante, não importa o que tentem contra mim, o Senhor é o meu guardião eterno. Quebra, Senhor, todas as correntes que tentavam me impedir de avançar e que, de alguma forma, ainda se agarravam à minha história. Eu declaro que nada que ficou para trás tem poder sobre o meu futuro. O passado não conduz meus passos. A dor não governa minhas escolhas. A lembrança não dita minha direção. Eu deixo para trás tudo o que pesava, tudo o que atrasava, tudo o que aprisionava. Eu corto os laços com aquilo que já não faz parte de quem eu sou. O que passou, passou. Hoje eu caminho com liberdade, clareza e firmeza, sabendo que o Senhor vai à minha frente. Selo a minha jornada no teu nome. Que meus passos sejam guiados pela tua sabedoria, não pela minha ansiedade. Que meus desejos sejam moldados pela tua vontade, não pela vontade do mundo. Que meus sonhos sejam sustentados pela tua fidelidade, não pela força das circunstâncias. Se houver um lugar para onde não devo ir, fecha a porta. Se houver alguém que não deve caminhar comigo, afasta. Se houver algo que não procede do teu coração, mostra-me para que eu não me engane. Eu não quero trilhar caminhos que brilham por fora, mas são vazios por dentro. Eu quero caminhar onde tua luz habita. Declaro que a partir de agora, meus caminhos estão sendo desbloqueados. Onde havia travas, começa a haver movimento. Onde havia demora, começa a haver aceleração. Onde havia impedimento, começa a haver passagem. Onde havia peso, começa a haver leveza. Onde havia escuridão, começa a haver claridade. Onde havia incerteza, começa a haver confirmação. Eu não estou preso ao mesmo lugar. Eu avanço porque o Senhor está movendo as peças, alinhando portas, conectando oportunidades e desfazendo barreiras que eu nunca conseguiria remover sozinho. Eu agradeço, Senhor, porque mesmo quando eu não entendia, Tu estavas trabalhando. Enquanto eu chorava, Tu planejava. Enquanto eu sofria, Tu me fortalecia. Enquanto eu me sentia perdido, Tu me conduzia. Nada foi em vão. Nada foi desperdiçado. Cada dor teve um propósito. Cada lágrima regou uma terra que um dia floresceria. Cada espera preparou o terreno para o milagre. Cada silêncio teu estava me ensinando a confiar. E hoje eu reconheço, eu nunca estive sozinho. Que toda acusação, toda sentença, toda palavra contrária, todo julgamento, toda comparação e toda cobrança injusta caia por terra agora. Eu rejeito o que tenta me diminuir. Eu rejeito o que tenta me paralisar. Eu rejeito o que tenta me silenciar. Eu rejeito todo o peso espiritual que não vem de ti. Eu rejeito toda a pressão emocional que tenta roubar minha paz. Eu rejeito toda mentira que tenta ocupar o lugar da verdade dentro de mim. Eu recebo a tua voz como única autoridade sobre minha alma. Que minha mente seja restaurada, que meu coração seja curado, que minhas emoções sejam alinhadas, que meu corpo seja fortalecido, que meu espírito seja firmado, que minha fé seja inabalável. Porque eu sei que tu, Senhor, és a minha força. Eu declaro que nenhuma corrente poderá mais me prender, porque tu já as quebraste. Eu declaro que nenhuma seta poderá me ferir, porque tu já levantaste escudo diante de mim. Eu declaro que nenhum espírito terá domínio sobre minha história, porque ela está escrita pelas tuas mãos. Eu escolho caminhar sem medo. Eu escolho viver sem paranoia.
Eu escolho crer sem hesitar. Eu sei quem luta por mim. Eu sei quem fala por mim. Eu sei quem me guarda. E esse Deus é invencível. A partir de agora, eu avanço com segurança, com firmeza e com paz. O que antes parecia impossível se torna possível pelo teu agir. O que antes parecia bloqueado agora se torna caminho. O que antes parecia demora agora se torna tempo perfeito. Eu entro na estação da libertação completa. Eu entro na estação da cura profunda. Eu entro na estação da restituição. Eu entro na estação do renovo. Eu entro na estação da colheita daquilo que plantei em lágrimas. Senhor, muito obrigado por tudo o que fizeste, por tudo o que estás fazendo e por tudo o que ainda farás. Eu não temerei o amanhã, porque o Senhor já está lá. E onde o Senhor está, não existe derrota. Eu sou livre, eu sou guardado, eu sou protegido, eu sou renovado, eu sou amado, eu sou conduzido pelo Deus vivo, e assim permaneço. Amém.